Você sonha com um mundo melhor e mais justo. Você, assim como eu, está inconformado com o estado desse mundo hoje em dia. Sabe, eu gosto de uma frase que diz assim: não importa o quanto você se importe. Existem pessoas que simplesmente não se importam. Você já deu uma boa olhada nesse mundo? Parece que ninguém mais se importa com nada, não parece? Eu não digo ninguém, porque eu me importo e eu sei que talvez você se importe também. Você já viu como que em geral as pessoas não estão nem aí? Elas já se acostumaram tanto com guerra, com fome, elas já se acostumaram tanto com desgraças, com gente sofrendo, que parece que elas ficaram com a consciência cauterizada. Eu, entretanto, sofro todos os dias quando eu vejo isso. Eu quero compartilhar com você hoje um texto que eu amo de paixão, de um homem que eu admiro muito, um escritor uruguaio chamado Eduardo Galeano. Não sei se você já ouviu falar dele. Eduardo Galeano, só para você saber, ó, eu fiz uma pesquisa aqui na Wikipedia para te dar resultados exatos. Eduardo Rilgues Galeano foi um jornalista e escritor uruguaio. É autor de mais de 40 livros que foram traduzidos em vários idiomas. Suas obras têm gêneros ortodoxos, combinando ficção, jornalismo, análise política e história. Ele nasceu em setembro de 40 e morreu em abril de 2015. Esse texto dele, que eu amo, chama-se Direito ao Delírio. E ele diz assim. Mesmo que não possamos adivinhar o tempo que virá, temos ao menos o direito de imaginar o que queremos que ele seja. As Nações Unidas têm proclamado extensas listas de direitos humanos, mas a imensa maioria da humanidade não tem mais do que os direitos de ver, ouvir e se calar. Que tal começarmos a exercer o jamais proclamado direito de sonhar? Que tal se delirarmos um momentinho, você e eu? Ao fim do milênio, vamos fixar os olhos mais para lá da infâmia para adivinhar outro mundo possível. O ar vai estar mais limpo de todo veneno que não venha dos medos humanos e das humanas paixões. As pessoas não serão mais dirigidas pelo automóvel, nem serão programadas pelo computador, nem serão compradas pelo supermercado, nem serão assistidas pela televisão. A televisão deixará de ser o membro mais importante da família, assim como o celular. As pessoas trabalharão para viver, em lugar de viver para trabalhar. Se incorporará aos códigos penais o delito de estupidez, que cometem os que vivem por ter ou ganhar, ao invés de viver por somente viver. Como canta o pássaro sem saber que canta, e como brinca a criança sem saber que brinca. Em nenhum país serão presos os rapazes que se neguem a cumprir o serviço militar, mas sim os que queiram cumprir. Os economistas não chamarão de nível de vida o nível de consumo, nem chamarão qualidade de vida a quantidade de coisas. Os cozinheiros não pensarão que as lagostas amam ser fervidas vivas. Os historiadores não acreditarão que os países amam ser invadidos. O mundo já não estará em guerra contra os pobres, porém contra a pobreza. E a indústria militar não terá outro remédio senão declarar-se quebrada. A comida não será uma mercadoria, nem a comunicação um negócio, porque a comida e a comunicação são direitos humanos. Ninguém morrerá de fome, porque ninguém morrerá de indigestão. As crianças de rua não serão tratadas como se fossem lixo, porque não haverá crianças de rua. As crianças ricas não serão tratadas como se fossem dinheiro, porque não haverá crianças ricas. A educação não será um privilégio de quem possa pagá-la, e a polícia. Não será um privilégio de quem possa comprá-la. A justiça e a liberdade, irmãs siamesas, condenadas a viver separadas, voltarão a juntar-se, bem perto, costas com costas. Na Argentina, as loucas da Praça de Maio serão um exemplo de saúde mental, porque elas se negaram a esquecer os tempos de amnésia obrigatória. A perfeição seguirá sendo o privilégio tedioso dos deuses, mas nesse mundo, Nesse mundo avacalhado e maldito, cada noite será vivida como se fosse a última e cada dia como se fosse o primeiro. Você sonha com o um mundo assim? Eu também sonho. Só que eu preciso lhe dizer: só sonhar não adianta. Então eu lhe pergunto o seguinte: o que é que você tem feito no seu pequeno ciclo de influência para que o mundo se torne um lugar melhor para se viver? O que é que você tem feito nos seus hábitos? O que é que você tem construído com as suas palavras? O que é que você tem feito com o seu tempo? Quantas pessoas você tem ajudado? Quantas vidas você tem melhorado? Como você tem usado a sua vida, a sua preciosa vida? As respostas para essas perguntas definirão qual futuro você terá. Um futuro escuro, cheio de tragédias, de doenças, de amarguras e de arrependimentos? Ou um futuro brilhante, cheio de alegrias e paz? Como será a sua velhice? Quando você ficar velho, o que é que você vai fazer? Olhar para trás, amargurado e ver que a sua vida não serviu para nada, absolutamente nada? Ou você vai ter a alegria de pôr os seus netos, os seus bisnetos no colo e contar para eles como o mundo era e como o mundo ficou depois que você pôs suas mãos neles? Lembre-se, a única razão de você estar nesse planeta, nessa vida, é para com a sua vida tornar a vida dos outros melhor. Se você não está fazendo isso, você está retirando da vida. E quando você retira da vida, ela retira de você. Mude a sua vida antes que seja tarde. Faça a sua vida valer a pena antes que seja tarde demais. Há uma grande diferença entre tarde e tarde demais. Eu lhe desejo longos dias, belas noites e que você seja muito feliz.